abrir um sorriso no rosto e deixar os pequenos mais amáveis. Essa é a proposta do projeto Sinoterapia, que consiste em usar cães que andam normalmente nas ruas na terapia com crianças portadoras de alguma deficiência. Esse projeto ele já vinha sendo construído desde o início de 2012. Nós primeiro levamos alguns policiais militares para conhecer o projeto em Sete Lagoas. O militar Solato Barros foi até São Paulo. Nós ganhamos de doação a cadela Jade e hoje com a felicidade de lançar esse projeto em parceria com o Instituto Helena de Bó. E quem terá a atenção completa dos pequeninos é a Jade, uma labradora de 2 anos que está em treinamento desde quando era filhote. Ela tem um comportamento muito tranquilo, é uma cadela muito dócil e vai ajudar bastante no tratamento das crianças. Para o presidente do Instituto Helena Antipoff, o projeto é de extremo benefício para o tratamento das crianças. Vai ser muito importante para essas crianças, sabe? Vai dar um novo conhecimento. A maioria, alguns já tem conhecimento de animais, mas tem o contato físico, né? Que é importante para a criança ter aquele amor, aquele entendimento. Para nós, é só agradecer. Temos certeza absoluta que vai ser um trabalho muito gratificante para a instituição. Um estudo realizado com crianças de 3 a 10 anos registrou que os pequenos que convivem com cães são mais afetuosos, com menor grau de agressividade e com bom desempenho a nível de relacionamento social. Mas para ser considerado sinoterapia, é necessário toda uma metodologia, além de um terapeuta credenciado. Vai ter os psicólogos, né, os sinoterapeutas, vai ter uma equipe técnica acompanhando o trabalho, supervisionado pelo pessoal da Polícia Militar. E em pouco tempo que a Jade apareceu, não restou dúvidas que ela será bem acolhida no Instituto. Tô muito feliz. Tá muito feliz? Tô. Você vai brincar muito com ela também? É. Eles mansinho demais. É? Eu adoro o cachorro. E você? E você também gosta de cachorro? Gosto. Você vai brincar muito com a Jade? Verdade. Tá muito feliz então? Tô. Vai ser muito importante para ela, porque aqui eles todos têm a deficiência deles, né? Então é um projeto muito bom.